Salve, salve, rapaziadinha, belezinha? Mais um vídeo aí no canal começando aí. Hoje eu vim mostrar pra vocês o sonzinho que eu coloquei no goleto. Sonzinho não, uma caixinha trio, né? Só pra dar um batuquezinho, né? Aí eu vou mostrar pra vocês ali a caixinha que eu coloquei. Pena que eu não posso ligar, né? Porque senão dá direitos autorais aí no vídeo. Se não ligar, pra mostrar pra vocês. Aí eu vou mostrar ali, pegar o carro e dar um grauzinho também, que hoje é sexta-feira, né, rapaziada? Eu vou pedir pro guri encostar ali pra mim. E é isso daí, ó. O caminhão aí já tá carregado de novo aí, ó. VMzão. Carregadão de volta. Ontem carregamos uma. Postei o vídeo aí. Hoje mais uma sexta-feira. E bora dar, né, rapaziada? Falta amarrar um pouquinho aí, ó. Vou virar ali e mostrar pra vocês, ó, o goleto aí. Aí, rapaziadinha, ó. Caixinha trio. Não posso ligar pra dar um batidão porque não dá. Juntamente com o Nega no Jurema aí, ó. Beleza, rapaziada? Não dá pra ligar um JBLzinho, porque senão dá direitos autorais no vídeo aí, beleza? Aí, ó, a turbina caindo lá. Com certeza foi aquele viadinho ali. Encosta lá, nego, vamos ver se tem o dom. Se bater, já sabe, né? Vamos ver se o bicho sabe mesmo manjar, rapaziada. Bora, Bill. Olha, o goleiro tá aí, ó. Os guri. Ei! Uma vez. Aí, ó. A setinha que uma vez não tinha dado certo lá a gambiarra, rapaziada, que eu quase taquei fogo no carro. Quase taquei fogo no carro, cara. Coloquei um fio muito fino pra ficar aceso aí. Meu, derreteu o fio, rapaziada. Aí, ó. Aí, ó. Parece que nunca dirigiu um carro, vagabundo. Vai encostar pra nós dar um grauzinho ali, que daqui a pouco tem que terminar de amarrar o caminhão. E não adianta, né? Pode ir, vai, querido. Vai ver a merda que tu faz. Ah, você tá doido, rapaziada. Será que tá socado o golzeira? Ih, raspando tudo ali na lama. Também olha só a lama que tá no pé de serraria. Olha o que eu sofro aí, rapaziada. Que faz uma foto de uma suspensão a ar, né, rapaziada? Deus o livre. Quem sabe um dia. Quem sabe um dia, né? Ih, você tá doido. Golzeira, né, rapaziada? Meu Deus do céu, esse gol louco. Todo originalzinho, fui arrumando aos poucos aí, ó. Quem corre atrás consegue, né, rapaziada? Trabalhando aí. E não adianta, né? O cara que corre atrás aí consegue. Filezinho do boi golzeiro aí, ó. Dá uns grauzinhos na roda depois aí. E é isso daí mesmo. Depois... Ah, já mostrei o sozinho pra vocês, né? Não dá pra ligar, né, rapaziada? Uma caixinha trio só. Só pra dar um batuque aí. Gosto um pouco sujo que não tá. Deus o livre. Aí, ó, agora bora amarrar com os viadinhos ali, ó, o caminhão, hein. Ali tá, ó, juntamente com o Nego Jurema. O apelido dele, ele gosta. Não adianta rir, ó lá. Ó a lama, ó a lama, ó a lama. Ó, o bicho deixou o farol de milha ligado, cara. Pelo amor de Deus, depois ele não sabe porque acaba a bateria do carro, né? Ele fala que não é ele que acaba a bateria do carro. Olha o jeito que sobe na carga, rapaziada, ó. Viraram no Homem-Aranha, desgraçado. Você tá doido? Oh, meu Deus do céu, virando. Spider-Man 4 o bicho vai fazer. Olha lá, louco pra acabar com a bateria do meu carro, né, cara? É um viado, né? Você tá doido. É isso daí, rapaziada. Vamos amarrar o caminhão e é os guri. Desliga, nego burro. Ó, pensa na visagem, ó. Céu. Olha. Ó, o Sonic virado, né? Degaçado. Ah, você tá doido, rapaziada. Essa pesada são tudo uns degaçados. Agora bora amarrar o caminhão aí e guardar debaixo do rancho antes que comece a chover, rapaziada. E ó. Não aprendeu a amarrar o caminhão ainda, rapaziada. Já ensinei 50 vezes. Não aprende. Mentira, o bicho dá. O bicho dá pra caminhoneiro. O bicho é encarnado. O bicho é encarneado. O bicho é encarneado. Ó, o outro acha que tá soltando pipa, brincando com a faixa lá, ó. Deus o livre, rapaziada. Você tá é doido.
O outro tá com pulga, tá se coçando ali. Vamos terminando. Estamos amarrando o caminhão aí, rapaziadinha, ó. Quase amarrado o bichão aí. E amarradinho o caminhão. Só fazer o X ali atrás já era. Olha a vontade do guri de trabalhar. Olha a vontade de trabalhar. Responde. Olha aqui, tu gosta de trabalhar? Não. Por quê? Porque não. Meu Deus do céu, olha só, rapaziada, a situação dos guri. Ó, o outro acho que tá laçando boi nas caixas ali. Como que é a linguinha, nego? Mostra ali pra rapaziada como que é a linguinha. Você tá dando. Ai, pai, para. Engatou lá. Aí, amarradinho o caminho já. Só fazer o X e já era, rapaziada. Ó o viadão. Ah não, tu é bonito. O caminhão amarradinho. Olha ali. Vergonha do Brasil. Você tá doido. Ó o outro ali. O outro vai descer do caminhão aí agora. Vai pular lá de cima. Pula, Ben 10. Pula, quero ver se você virar no macaco prego. Você tá doido. Ó. Vai escorregar e vai cair. Você tá doido. Ó o perigo. Caminhão amarradinho. Guardar lá na garagem agora e já era, rapaziadinha. Guardar na garagem, filha, pra deixar aqui. Que vai chover, burro? Mas eu vou limpar, cavalo. Agora, já é quase 1 hora. Que hora que é? Não sei. Vou lá lavar meu gol lá agora. Vai dar um grau na solda do goleto. Que hora que é, filho? Aí, rapaziada, caminhão guardado já. Amanhã de manhã entregar, beleza? O louco entrou dentro do caminhão daqui, ali, só pra guardar dentro da garagem. É louco esse bicho aí. Guardadinho o caminhão aí. Não sei se vão levar hoje ou amanhã de manhã, beleza, rapaziada? Agora vamos voltar a trabalhar aí, ó. Só mostrei pra vocês a caixinha de som. Eu coloquei na goleta. Não posso ligar, mostrar no vídeo, né? Porque não dá. Daí aproveitamos mostrar o amarramento do caminhão aí. O caminhão amarradinho já era, beleza, rapaziada? Isso aí, rapaziadinho, o vídeo foi esse daí. Gravei ali mostrando o somzinho do goleta, amarrando o caminhão aí. E é isso daí, rapaziada. Já deixa o like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo, minha rapaziadinha, beleza?